Boa tarde. Saúdo todos os participantes deste evento do CNMP, na pessoa do nosso querido conselheiro Sebastião Caixeta, que inaugura esta importante campanha. Faço questão de parabenizar também o Ministério Público do Trabalho e o Conselho Nacional do Ministério Público por essa iniciativa. É importante chamar a atenção para a necessidade de respeito e da valorização das gestantes no ambiente de trabalho. O momento não poderia ser mais oportuno. O Dia das Mães se aproxima e, além disso, cada vez mais se discute a garantia de direitos vinculados à maternidade no ambiente de trabalho. Gerar uma vida sujeita tanto o corpo quanto a mente da mulher a inúmeras alterações e pressões de toda a ordem. Além dos efeitos físicos, a gravidez desencadeia na mulher muitas emoções. As preocupações mudam e se multiplicam. É necessário redobrar o cuidado com a saúde para gerar um bebê saudável, em benefício da família e da sociedade. Pensar na dinâmica da família que será alterada e refletir sobre a responsabilidade de criar um filho. Isso tudo sem descuidar das obrigações do trabalho e das preocupações com a carreira. Não é fácil, mas a mulher consegue. Quando se descobre grávida, a mulher se vê diariamente diante de vários questionamentos relacionados ao trabalho. Como seus colegas vão reagir? O que o seu chefe vai dizer? Como vai ser durante a gravidez? Se seu sonho de crescimento na carreira será afetado? Se vai conseguir conciliar todas as responsabilidades que este momento exige? É uma fase desafiadora para qualquer mulher. Por isso, contar com o incentivo e o apoio no ambiente de trabalho é fundamental. O mote escolhido para essa campanha resume perfeitamente o que mais importa para as gestantes. E o mote diz: apoio. Toda grávida tem este desejo. É exatamente o que eu também desejo a todas as gestantes do MPT, de todos os ramos do Ministério Público da União e do Ministério Público Brasileiro. Muito apoio no ambiente de trabalho. Convido todas e todos a participar e compartilhar essa campanha. É essencial falar sobre esse assunto para que cada vez mais as pessoas conheçam e valorizem o direito das gestantes e a boa inclusão das mulheres na vida pública. Obrigada por participarem.